Não há qualquer fora de jogo. Está Fari completamente sozinho. O cruzamento pode ser o golo, E era mais que merecido. O golo do Beira-Mar. E pode dizer se a Mantini faz justiça no estádio. É mais que merecido. O Beira-Mar tem tido... Cruzamento perfeito de Juninho Petrolina. E depois um cadenciamento imparável de Fari, apesar de apertado por Carlos Fernandes, a fazer... Finalmente, posso dizer, o empate que já justificava muito para o país. Bom, eu tenho a ideia que o auxiliar assinalou grande penalidade. Ao segundo posto aparece Júnior Petrolina. Ali um malabarismo do brasileiro. Petrolina, Zezinho, com Ricardo Silva, Balazzi, Fari, é o gol do Beira-Mar. Juninho Petrolina, o disparo à malha do lateral. Juninho Petrolina. Juninho Petrolina. É ali o apoio de Tony, a subir bem Tony. Cruzamento muito perigoso. Juninho Petrolina, ainda Juninho, a ganhar a cabeceira, e canto. Foi ganhando bolas atrás de bolas, valeu Giovanni ceder pontapé de canto para o Beira-Mar. Thank you.
Aos 36 minutos, Juninho Petrolina vai fazer o terceiro para a equipa da casa. No canto de Juninho Petrolina, o ponta-de-lança aveirense emendou um primeiro cabeceamento de Alcaraz para o 2-1 junto à baliza de Leandro. Cruzamento de Juninho Petrolina e depois Ellington a aproveitar uma saída em falso do guarda-redes Leandro. Na segunda metade, os jogadores estiveram adormecidos durante 15 minutos. Altura em que acontece isto. O Beira-Mar faz o primeiro golo da partida. Autor, o brasileiro Juninho Petrolina. Primeiro remate é de Kingsley. Depois Juninho Petrolina de cabeça a tirar para fora do alcance de Pedro Roma. Ao Inhard, está no meio Juninho, parece nas costas, Cata também, bem posicionado, falhou o remate. Juninho, passa Ribeiro, ainda Juninho e Marco Aurélio, está lá o Inhard. Petrolina. Ficou o Inhard.